being in a remote place like Alentej, where there's a sense of identity here that we like to see in the craft, we like to see in the rituals of the people who work with us, who are the great majority from here. You have to make sure that it's still honest within context and with its sense of place. Estamos en uma grande herdade muito singular. Temos uma diversidade de trabalhos imensa, o que falamos do gado, a mel, a horta, o aceite. Tudo isso faz que estemos todos os departamentos muito implicados. A riqueza do ecossistema, sem dúvida, é um aliado para nós e é algo que é um privilégio poder-lo experienciar aqui no Barrocal. Minha inspiração vem de quase tudo, de um passeio na natureza, das pessoas, de uma imagem, de uma música. Eu adoro as plantas, as flores, e os campos são cheios de cores, de flores, brancas, roxas, amarela. E onde agora é a altura de estremecer, que é esta amarelinha. Portanto, é muito bonito ir ao campo apanhar as flores. Ornitogalo. Temos as frésias, as matricárias. De vir trabalhar de manhã pela fresquinha, ou do calor, ou das noites estreladas e viajarmos aqui um bocadinho e às vezes estarmos a pensar o que é que eu vou fazer, qual é o prato que eu vou conceber, como é que eu vou desenvolver. Mas sempre sem grandes técnicas gastronómicas, mas sim respeitando o produto. E é um bocadinho isso, é aproveitar aquilo que a matéria que já existe, portanto, o sabor já lá está. Nós, neste momento, estamos, portanto, a tentar tratar o olival mais ou menos da mesma forma como se tratava nesta altura. Portanto, nós com a apanha manual.
Estamos na primavera, em São Lourenço do Barrocal. Conseguimos ver rastros de animais por todos os lados, javali aqui ao meu lado, ouvir chapins cantando ali nas azinheiras. À distância, uma toti negra de cabeça preta. Hoje ouvi os primeiros abelharucos aqui na herdade, que estão a chegar e vão passar cá o verão até setembro a reproduzir-se e depois irão passar o inverno à África. Barrocal representa um pouco o que é o espírito do Alentejo. Criámos aqui o que se pode chamar uma família. Às vezes também desafiam no sentido de a minha mãe fazia esta receita deste bolo, será que tu consegues fazer? Ou a minha tia fazia um pudim assim e achas que consegues fazer? E isso às vezes leva-me a investigar ou a procurar até por receitas que eu não conhecia e outras que eu conhecia mas nunca tinha tentado fazer. Às vezes coisas muito simples, até demasiado simples. Pelo menos tentar fazer coisas que caíram muitas vezes no esquecimento. There was an enormous effort to bring it back to life for the coming years or generations. That feels sort of magical and real. Every time that I come here, you know, I have this feeling that it still feels real. It still has that identity. It's Barrocal.